Faro, a capital do Algarve. Sua história remonta aos romanos, quando era chamada de Ossonoba. Durante o domínio árabe, Faro floresceu e se tornou um importante centro comercial e cultural. Reconquistada pelos cristãos no século XIII, Faro tornou-se sede episcopal, e a Sé, construída sobre uma antiga mesquita, é o seu maior símbolo. A cidade também foi alvo de ataques, como em 1596, quando foi saqueada por corsários ingleses liderados pelo Conde de Essex. Hoje, Faro é um destino encantador, onde história, cultura e natureza se encontram no coração do Algarve.